Boa tarde, irmã e irmão em Cristo. Neste mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus, convido você que está em casa para conosco recitarmos o texto ao Sagrado Coração de Jesus. Jesus sacramentado, nosso Deus amado. Convido vocês para junto fazermos o nosso invocar o Divino Espírito Santo. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazer que apreciemos retamente de todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Terça ao Sagrado Coração de Jesus. Oferecimento. Ofereço-vos, ó meu Deus, em união com o Sagrado Coração de Jesus, as orações, o trabalho, as alegrias e o descanso, as dificuldades e o sofrimento desta vida, em reparação das nossas ofensas e por todas as intenções, pelos quais o mesmo Divino Coração está continuamente a interceder e a sacrificar-se por nós em nossos altares. Eu vos ofereço especialmente pelas intenções da Santa Igreja, por nosso Papa e por nossa família. Amém. Rezemos juntos. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Amém. Esse primeiro mistério, vamos rezar pelo fim da pandemia. Que Deus tenha misericórdia, né, de todos nós. E que acabe essa pandemia, que voltemos às nossas vidas normais. Rezemos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó misericordioso Jesus, que sois tão bondoso e cheio de ternura para com todos. Confiante no vosso infinito amor, entrego minha súplica ao vosso coração. Com alegria e esperança, segundo vossa palavra, pedi e recebereis, buscai e achareis, batei e vos será aberto. Eu bato, procuro e peço esta graça que me é tão necessária, que é o fim da pandemia, Jesus. Livrai-nos, Florânia, o nosso Rio Grande do Norte, o nosso Brasil, o mundo inteiro. Tudo para a maior glória de Deus e o bem da humanidade. Amém. Amém. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. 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 Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Ó sangue e água, que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Neste segundo mistério, rezemos por toda a nossa família. Lembrai-vos, ó misericordioso Jesus, que sois tão bondoso e cheio de ternura com todos. Confiante no vosso infinito amor, entrego minha súplica ao vosso coração. Com alegria e esperança, segundo vossa palavra, pedi e recebereis, buscai e achareis, batei e vos será aberto. Eu bato, procuro e peço esta graça que me é tão necessária. Neste segundo mistério, rezemos por todas as nossas famílias. Tudo para a maior glória de Deus e o bem da humanidade. Amém.
Sagrado Coração de Jesus. Eu confio em vós. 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 Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Terceiro mistério. Lembrai-vos, ó misericordioso Jesus, que sois tão bondoso e cheio de ternura para com todos. Confiante no vosso infinito amor, entrego minha súplica ao vosso coração, com alegria e esperança. Segundo vossa palavra, pedi e recebereis, buscai e achareis. Batei e vos será aberto. Eu bato, procuro e peço esta graça que me é tão necessária. Vamos rezar pela nossa igreja, pelo nosso Papa Francisco, pelo nosso bispo, por nosso pároco, Padre Gleiber. Que Deus os conceda muita sabedoria, paciência e fortaleza nesse momento tão difícil. Tudo para a maior glória de Deus e para o bem da humanidade. Amém. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. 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 Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Ó sangue e água, que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Quarto mistério. Lembrai-vos, ó misericordioso Jesus, que sois tão bondoso e cheio de ternura para com todos. Confiante no vosso infinito amor, entrego minha súplica ao vosso coração, com alegria e esperança, segundo vossa palavra. Pedi e receberei. Buscai e achareis. Batei e vos será aberto. Eu bato, procuro e peço esta graça que me é tão necessária. Neste quarto mistério, pedimos pela saúde de todo o apostolado da oração, tanto a saúde física quanto a saúde mental, que o mal da pandemia não nos atinja. Tudo para a maior glória de Deus e o bem da humanidade. Amém. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Quinto mistério. Lembrai-vos, ó misericordioso Jesus, que sois tão bondoso e cheio de ternura para com todos. Confiante no vosso infinito amor, entrego minha súplica ao vosso coração, com alegria e esperança, segundo vossa palavra. Pedi e recebereis, buscai e achareis. Batei e vos será aberto. Eu bato, procuro e peço esta graça que me é tão necessária. Nesse quinto mistério, vamos pensar nos nossos fiéis falecidos, né, que partiram, que Deus tenha misericórdia, que eles descansem em paz. Em especial, rezemos pelos que faleceram, né, dessa pandemia, que não tiveram, que seus familiares não tiveram a oportunidade de chorar, de velar o seu corpo. Rezemos por todos. Tudo para a maior glória de Deus e para o bem da humanidade. Amém. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós.
Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. São Sebastião, livrai-nos da peste. Sagrado Coração de Jesus, eu tenho confiança em vós. Vamos consagrar nossas famílias. Sagrado Coração de Jesus, aqui está a nossa família, decidida a consagrar inteiramente a vós. Nós vos consagramos tudo o que somos e que temos. Nós vos consagramos também o final de nossas vidas nesta terra. Fazei, Senhor Jesus, que nossa família seja digna do vosso sagrado coração. Fazei que cada um de nós se santifique no cumprimento de nossos deveres. Dai-nos permanecer fiéis à vivência da fé. E se houver algum de nós afastado, que seja reconduzido por vós ao caminho certo. Enfim, Sagrado Coração, fazei que aconteça o que acontecer, guardemos sempre total confiança em vós e estejamos certos de vosso amor nas provações. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Boa tarde a todos e convidamos para amanhã às 16 horas participarmos conosco na recitação do texto e às 17 horas, direto aqui da Matriz de São Sebastião, a celebração em honra ao Sagrado Coração com o Padre Gleiben. Uma feliz noite, durmam em paz. Tchau. Amém.